Cruzamento em V, seguir à direita. É, eu falei pra você que era o mais difícil. Não tem história não. Vambora. Resolvemos fazer o caminho da fé na época mais difícil do ano. Será que vai valer a pena? Bom, é a última semana do ano e a gente está indo para São Paulo passar o Natal com a nossa família. E em seguida a gente vai fazer alguns dias no caminho da fé caminhando. E para isso a gente vai deixar o motorhome estacionado aqui na casa da Carol. Ó, Carol, obrigada pela vaga aí. Esta Parque Caieiras. É, e logo logo a gente se vê. Até a volta. O Natal é meu aniversário, e sempre que dá, a gente vai para São Paulo, capital, para ficar com o Sr. Orestes e toda a família Asprimo. Será que fazer o caminho da fé entre Natal e o Ano Novo seria uma boa ideia? Quantos amigos cabem em um carro? O Wilson é meu amigo desde minhas primeiras aventuras de motocicleta, mas hoje ele vai levar a gente de carro até o começo da trilha. Carol e João já são velhos conhecidos aqui do canal. Desde o começo de nosso projeto, eles é que ficavam cuidando dos nossos livros enquanto estávamos viajando fora do Brasil. O clima já não estava tão ensolarado como no dia em que deixamos o motorhome na casa da Carol em Boava, lá em Taubaté. Mas esses eram os únicos dias de folga que o João conseguiu em seu novo emprego. A Rafa é madrinha de batismo dele. E ficamos orgulhosos ao vê-lo assim, tão bem encaminhado. Estamos aqui em Paraisópolis, Minas Gerais. A gente vai começar a partir daqui um trecho do Caminho da Fé, né? Serão quase 130 quilômetros até Aparecida. Mas dessa vez a gente tem companhias especiais. O João. E a gente vai a pé, e né? E a Carol. Que tá estranhando aqui. Tudo bem? Meu nome é João Pedro, trabalho como técnico em edificações e essa aqui é minha mãe. Essa aqui é minha mãe. Então vamos nós lá. Nós somos amigos do casal. A gente vai conversando no caminho, que tá chovendo. É, hoje já começa bem já, na caminhada na chuva. Vamos lá. Meu, a gente saiu tão empolgado lá da cidade que eu não zerei o relógio aqui para contar o tempo, nem vi exatamente que horas eram, né? Então eu não estou muito bem sabendo, né? Como, né, onde que está, quase que não falta, né, Rafa? É, ninguém nem marcou em nada, nem nenhum celular. Todos os quatro saíram simplesmente andando. Mas, tá, tá, como é que você vai saber? Vamos ver. Felizmente, a planilha do nosso Guia Caminho da Fé. A gente acabou de passar ali na pousada Casa da Fazenda. E tá aqui, ó, 5,84, pousada Casa da Fazenda. Então a gente sabe que a gente andou 5,84 quilômetros e que faltam uns 10 quilômetros ainda pra gente chegar no destino de hoje, lá no Cantagalo. Então vamos ver. Agora eu posso, a partir disso, manter alguma ideia do que eu tô fazendo, né? Mas sem ver nada, sem ter nenhum ponto, né, de referência, fica mais difícil você calcular a tua força, né? Agora sim fica mais fácil. Vamos lá. E aí, tudo bem? Bom, boa tarde. Tem coisas que você pode esperar de um longo caminho rural como esse. Mas tem coisas que só o caminho da fé pode entregar. Como é que vamos passar aqui? Vamos naquele esquema, né? É fácil. Você sempre tem que mandar alguém na frente. Ah, é? Tem um boi de piranha. Quem vai ser o boi de piranha? Pelo visto, eu acho que vai ter que ser eu, viu? De novo? Não dá pra passar por ali? Ah, então, ali tá aparecendo, mas ali, ó, talvez. Vamos dar uma estudada. Quer pegar carona com o carro aí, não? Não tem problema? Pô, que massa, então tem lugar no carro aí? Tem. Ah, vai ter que passar duas vezes. Eu tô ah, você tá de boa. Ah, se emprestar tua bota, eu também passo, velho. Aí tem eu.
jeito outro é quatro. Ah, então vamos lá. Só digo nós, a gente passar, que aí porque é muita. Nada, fica louco. Fica tá bom. Não, senão rouba. É, perde a promessa, a gente vai se desclassificar da promessa lá. Muito obrigado. É, ué. Que sorte, hein? Que sorte, hein? Muito obrigado, viu? Deus abençoe. Uma ave maria pra minha mãezinha. Vai ser um prazer, então. Eu vou embora daqui, eu tenho uma rocinha aqui, eu vou embora daqui no dia 20, dia 30. Ah. Eu vou sair daqui, eu pegar a estrada, aí vou lá, acender minha velhinha, escutar minha missa, né? Que massa. Aí depois, cara, eu volto pra São Paulo. Que bonito. Valeu. Valeu. Amor da minha vida. Deus abençoe. Fique com Deus. Se obrigado. Se precisar, só chamar. Obrigado. Obrigado. Muito obrigado. Tchau. Muito bacana isso, tudo isso, né? Nossa. É, o caminho da fé. Tem dessas coisas, né? Primeiro, não precisa de nenhum dia, meio alguma metade hora. Metade do dia você já percebe já como que é diferente. Só caminhamos 9 quilômetros e o João já contava com 3 carimbos em seu passaporte. Claro que é um estímulo, mas no caminho da fé, o carimbo tem uma outra função ainda mais importante. Como é que funciona aqui, né? Aqui o carimbo é self-service. Você chega assim. E marca a sua credencial. Aí lá no final, bom, aqui a gente vai carimbando, lá no final é parecido, a gente pega o certificado que a gente fez o caminho. Desde Paraisópolis. A gente se programou de caminhar poucos quilômetros no primeiro dia. Por isso, logo chegamos ao nosso destino. Mostra pra gente aqui como é que é o quarto. O quarto? Pedi um quarto e vim com a suíte. Ó, bonitão. Qual cama vai ser tua aí? Ah, de cima, né? Esse cair, embaixo foi confortável. Pensei que era chocolate ainda, né? Quase você comeu. Sabonete. Quase que você comeu. É bonitinho, pô. Escuta, você vai nadar? Vou, lógico, pô. Sério? Eu escutei barulho de bola também, ó. Vai jogar bola ainda? É. Quanta energia, né, Rafa? Pois é, tá meio frio. Não é assim? A gente reservou a pousada antes, né? Porque agora é semana entre Natal e Ano Novo e a gente não sabia se ia estar cheio, mas não está cheio e aí eles colocaram a gente, eu e o Olinto no quarto, o João e a Carol no outro, o pessoal super legal, né? Se tivesse cheio a gente ia dormir os quatro no mesmo quarto. E agora já estão preparando a janta, depois a gente mostra o que vai ter para comer aqui. Muito gostoso. Vai ser um banquete. Aqui o Cantagalo, né? O bairro Cantagalo, o pessoal acolhendo a gente também. É isso, caminho da fé, muitas experiências, muitas emoções, desde o primeiro dia, né, João? A gente tinha pensado em mostrar comida para vocês antes da gente se servir, mas foi tão arrasador assim, eles puseram a mesa, a gente já saiu correndo, já se serviu e já comeu. Então vai ficar para outro dia, por enquanto vocês vão ficar só vendo as panelas. E os pratos vazios. Estávamos muito animados, afinal, não pegamos muita chuva no primeiro dia. Mas, sem saber, íamos fazer o caminho da fé numa das semanas mais chuvosas do ano.